mostrar só? Vamos lá rapidinho pra não atrasar. Eu vou bater de costas. Eu vou fazer uma demonstração de como o Neymar bate bem. O goleiro não bate, não pega perto do Neymar. Primeiro, de costas, pro puto, tá dando agonia. Primeiro, ele dá aquela. Ele vem aqui, aí ele troca de lado. Ele troca de lado e ele já tá lendo o goleiro. Aí ele dá aquela coisinha. E por último, ele dá um pulinho. Quando o goleiro pulou, ele já escolheu o canto, bateu do lado de lá, o goleiro caiu do lado de lá, rapaz. Por que que ele não bateu, Felipe? Nós nunca teremos essa resposta. Vou voltar a correr bem rapidinho pro lugar aí. Já, já, ó, Fred e a leitura de comentários. Um caso de amor, gente.